atenção, senhores passageiros, para as próximas partidas. Por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Viação Cometa. Viação Contígio. Viação Andorinha. Expresso Itamaraty. Viação 1001. Itapemirim. Top Brasília. Viação Catarinense. Viação Andorinha. Viação Mel. E Viação Garcia. Tenha em mãos o bilhete de embarque e o documento de identificação. Tenha todos uma boa viagem.
Thank you.